Foi campeão nessa totalidade. Foi campeão mineiro. Campeão brasileiro. É a Deus. Então, os árbitros são ex-campeões. São atletas que perdem o que vivem. E hoje, o árbitro, nosso campeão, que tem é a nossa situação, passou pro o milagre da vida dele. Deus abençoou. E hoje ele está fazendo algo. Que é o mundo pobre e apaixonado. Então, e aí? Aqui é o joelho aí, ó. Isso doeu! Isso doeu! Você ser a única. Joelho, Paulo! Você possa motivar e às vezes fazer com que outros atletas possam encorajar e subir no próximo ano e fazer com que essa categoria seja uma categoria competitiva. Feliz para a NPC Brasil. Nós temos vários atletas profissionais. Nós temos aqui um cara que foi campeão e agora se tornou também atleta profissional. Atrás do que o Alex Vila, o Paulo e o Paulo, que está no campeonato. Então, às vezes um sonho pode estar longe, mas ele pode estar mais perto do que ele. Então isso faz parte de ser atleta, faz parte desse mundo e da nossa realidade. Então, Paulo, vamos para o Betim. Então, categoria divisão Betim, hein? A palavra é... Por favor, olha o som. Come on!
torcedor torna vermelho.